vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engedismo, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada! Sorreu de novo, doidinho! Hã? Galerinha, tá ligado aí na ação do nosso FH, né? Então, vem comigo, vem pra cá. Já foca na interna do seu caminhãozão, toda feita no couro pra vocês. Olha essa interna, com sonzeira. Galerinha, mais um recado muito importante. Não comprem patrocinados pagos nem Facebook, porque nem Facebook eu não tenho. Só compra aqui no meu perfil oficial, Henrique Bocão, GFM001, com um verificadozinho na frente. E o nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira de Souza. Então vem comigo, como se mostrar de fora. E se liga, galera. É o FHzão, com essa carreta câmara fria, com os pneus tudo novo. Ou a minha 2Xinho, com todos os pneus zeros também, corda, cantoneira e cinta zero. Aí é você que escolhe o cavalo, uma das duas carretas. Então vem comigo. E qualquer uma das duas carretas vai com todos os pneus zero, galera. E não é só a carreta, não. Vem cá pra você ver. O cavalinho também vai com os pneus tudo zero. Só isso aqui com o cabelinho. Leva o passado pretinho pra você, doidinho. Ô, meu Deus! E pra você já sair trabalhando e lucrando no seu bolso, além dos pneus tudo zero, o papai vai levar com os tanques cheios pra você, viu? Cheio até na boca, meu velho. Papai vai encher pra você até na boca. E se liga, o que é sonho de muita gente agora vai ser a realidade sua. Você vai deixar de ser funcionário e virar patrão e ainda pegar um caminhão desse qualificado e com suspensão A. E eixo de ônibus, meu patrão. É só pegar e cair no mundo, eu te garanto. Então bora, clica no link, faz sua fezinha, porque só vem quem participa e esse aqui agora é seu. Só tomar cuidado pra não comprar em patrocinado e nem Facebook. Nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira Soura. Aí, rapaziada, chegamos aqui, né? TBT hoje, Vila Bela. Vem passar dois pretinho. E motor, bora passar um pretinho. Bora salvar. Depois das rodas de cá até as de lá, ó. Você tá achando que ia ser igual lasqueira. Essa viagem vai ser igual lasqueira e o choquinho. Mas... seis eixos pra ele passar. E aí, Henrique? Calma aí. Nossa, é, coisas... aí tá tudo tranquilo. Hã? Confirmar com o topo. Certo, certo. Certo. Ferramenta tá no grau. Você está pouca ideia. Tá nada. Hã? Tá muito mal. Ó, ó. Como é que o cara daqui anda de caminhão sozinho? Hein? Não, eu tive que segurar ele aqui atrás aqui. É mesmo? E aí, Moisão? Oi. Como é que você anda de caminhão sozinho? Hã? Tem que ser doido. Ai, moço. Joga uns pontos, joga uns pontos. É. Viu, né? Aí, galera. Vila Bela é o palco. É doido. Esse é nosso, esse é seu. Ferramenta, viu? Tem boca não. Tô viajando no caminhãozão, galera, pra mostrar pro pessoal que aqui é faturamento, certeza. Aquela última viagem que eu dei nesse caminhão, eu vou fazer um vídeo explicando pra vocês. Eu, como chofer, colocando minha comissão, sobrou 18 mil reais. Essa rota que nós fez aqui, ó. Numa viagem. Sobrou 18 mil reais aquela viagem que eu dei. Aí eu dei entrada nos pneus, compra pra galera. O pessoal me pedindo mais viagem, mais conteúdo. Resolvi viajar de novo, porque o cara tava precisando da carga. E a gente não pode queimar coelho, porque antigamente nós tinha duas câmeras frias puxando. E final de ano a demanda aumenta muito. Se a pessoa que ganhar já quiser sair trabalhando, a gente ajuda ela ali a arrumar carga. E tem a opção também, se você não quiser câmera fria, você escolher a 2GX. Olha isso, ó. Olha isso. Olha essa interna, Magrão. O cara preto batendo a cabeça. É ou não é, Magrão? Certeza, verdade. O alô, acho massa. Vai dar na pegada, né? Hoje você vai levar uma taca. Quem é o C? Hã? Quem é o C? Escane. Você tem sorte que você pegou um carro que era do Capa 10, viu? Porque você pega um originalzinho, não ia não. O pai mexeu de acordo, vamos falar. Quem sobe é ele, Magrão. É. O cachorrozão ficou esquisito, até perigoso. Aí deu sorte que ele pegou um carro do capa, né? Que se fosse o original zona. Ia dar B.O. Ia dar B.O. Ele não ia não. Aí pegou esse canso aí, esse canso aí, você tá doido. Pisa nessa desgrama aí, vai embora. É, ficou esquisito essa Pikachu pra andar, viu, galera? Tu é doido. Aí, cena. Ó. Meu Deus. Não tá bom. Aí, bora então. Bora se jogar. Bora, rapaziada. Amanheceu mais um dia. Acabamos de passar Euclides da Cunha. Aí vai nós aqui, esses assaltão ruim.
ai, ai. Você tá é doido. Devagarzinho, é. Tem que ser passeando. Bom dia com Jesus. Bom dia com Jesus. Bom dia com Jesus. Bom dia com Jesus. Aí, cara. Ó. Bom dia com Jesus, cara. Cadê o resto da equipe? Hã? Cadê o resto da equipe? Aí vem lá passeando. Bem de boa. Ó. Como foi a madrugada? Mirabolante. Turbulento. O povo. Ah, que é isso? Que é isso? Aí, ó. Passa a sua história ou conta de alguém. Chama. Vai sentir saudade do carro? Oxe. Ah, tô vindo porque todos os prêmios que eu fiz é top, né, velho? Mas aqui rola sentimento, né? Meu primeiro carro. Oxe. Aqui vai mexer o oi d'água pra entregar. Hã? Vai chorar? Vou levar uma areia, tá aqui na cara que eu chorei de hoje. Ó. Oh. Foi doido. Essa aqui já atravessou o sertão as duas vezes, né? Bem, é a última viagem? Ah? A última viagem dela? Não, não sei. Talvez eu precisasse de ajudar o cowboy ali com o cara, vai ficar o diante dele. Tem muito puxo. Vai ser agora só depois da festa de FMO. Semana que vem eu vou ter que ir lá no sul na carretinha 2D. Conta aí a novidade que você vai fazer lá embaixo. Lá. Escaparou pra ele. Aí, ó. Ó. Conta aí a novidade que você vai fazer lá no sul. O que você vai fazer lá embaixo? Ah, vou lá buscar uma F-150, né? Fazer um ruído, daí um monte no carro. Eu acho que não vai prestar, cara. Porque eu sou atrapalhado. E um cara é louco. Um deu a ideia e o outro apoiou. E é doido, filho. Tá fazendo um treino na minha F-150, quer dizer, que é a primeira. Vamos ver. Ela vai fazer, dá pra vocês aí. Vou deixar a página deles aí pra vocês aí, ó. Acompanhar, que o homem é louco, o homem na F-150 trava essa bola de boto, cada canudo de fogo desse tamanho aqui na descarga dele. Ô, se alguém perguntar porque tá balançando muito, estamos chegando quase na lua já. 40 por hora, eu trago com carinho. Para que vocês verem o vídeo correndo, é porque pode. Não é que pode, é que a estrada é boa. Manda bom dia com Jesus aí pros amigos lá atrás. Bom dia com Jesus! Vê se eles estão acordados. Bom dia com Jesus! Certeza tá dormindo. Em busca, né, do descarregamento, pode esclarecente, terra de terremoto. Negócio do pé do prejuízo. Pó do prejuízo, eu te disse. É o que balança para lá e para cá, né? Geladeira de roubada. Tá bom, gente? Boa. Se tudo der certo, ele quer, né? Sexta-feira ali fazer um esvazio ali e botar em busca no PTH. Pra apanhar, certeza. Ô, meu Jesus. Pera que ele fala, tem hora que fica mudo, né? Ele é doido. Mas lá tá chovendo, galera, olha pra vocês verem.
certo, tá beleza. Olha isso, meu velho. Só dá pra criar peixe. Tem um colega aqui que dá pra criar piaba, meu velho. Não traíra, mandei. Aí agora, tô falando aqui. Aí agora nós tá indo pra uma pintura, que é dia pintar essa carreta aqui, né? Agora vai pintar outro chassi. Se não chover, né? Que aí talvez não consiga gravar o chassi, né? Pra pintar hoje. Não é doido. E desfilando, né? Pro pessoal ver, né? Que a gente tinha como pegar o rapidão pra descarregar quinta-feira. Mas estrada desce. E nós temos que mostrar, né? O material. Qual a sua opinião sobre as estradas brasileiras? Aí. E até na área do Lula. Só no sapatinho. Certeza. 40 mil quilos aí na câmera fria. Oceana. Aí, já vai um chavalizando tudo. Eu não dou conta. Não dou conta, cara. Mais tarde nós vamos então pra vocês verem. Certo, certo. Então tá certo. Certeza. Não, pode, pode.